A família, estamos aqui com mais um videozinho insano no canal. Feito aos céus, nova trupe, Érico Butcher, não sei, Jojo's Bizarre Adventure, feat com Henrique Mendonça, família. Henrique Mendonça aí que tá sumido, tá postando nada, ceboso. Mano, isso aqui é a primeira vez que eu vejo isso aqui. Literalmente, vou escrever aqui no Henrique Mendonça aqui, né? Primeira vez que eu vejo isso aqui, velho. Mas é isso, família, vamos lá, né? Deixa o like, se inscreve aí no canal. Passar aqui pra avisar pra vocês que eu vou começar a fazer live quarta-feira. No caso, acho que hoje. Hoje, né? No dia que você tá vendo. Hoje eu vou começar a fazer live. Mais ou menos às 9 horas da noite eu inicio a livezinha. Ouça nas plataformas. Eu não sei nem que personagem é esse, mano. Nunca assisti Jojo também. Acho que eu não tenho cultura, eu acho. Começando a achar que eu não tenho cultura. Ô Henrique. O Henrique não. Não, o Henrique não, mano. Não me basta só salvar a ti. Deus quer mais, Deus quer mais. Sua dor, sei que para o juízo final. Se pra vida seguir for o seu fim, esse é seu final. Todos entregou o planeta. Mal, me responda, será que sou mal? Das palavras de Deus se fez um servo leal. A quem que de forma tão linda se fez. Quem sabe o paraíso se abrir, não traga a sua vez de ver. O quão lindo será Nossa, mano, a voz do Small é muito foda, velho. a construção de um novo mundo tão perfeito. Afinal, foi planejado por ti. O futuro pertence a quem? Será que a morte é mesmo cruel? O súdito que se fez foi feito ao céu. Rei de heaven, se os céus pedem, então é quem? Nossa, mano, tá foda. Caralho. Como vem nos céus, muito distante daqui. Agora é o Henrique. Longe de ti. É. Então eu sou um cruel por querer causar o fim de um mundo ruim. Como seguir Alto. mundo repleto de caos? Oh, quanto caos! É cão e erram com Deus, matam os seus e eu que sou mal. Caralho. É mesmo cruel. O súdito que se fez foi feito ao céu. Rei de heaven, se os céus
Ok, vamos. Mas não acabou já? Cara, e a edição também tá pica. Bom, família, foi isso só, mano. Espero que vocês tenham gostado do react, família. Que sonzinho brabo, tá? Tem uma pegada meio orquestral, né? Porque o Henrique Mendonça, mano, ele tem, mano, feat com o Henrique Mendonça, mano. O Henrique Mendonça tem essa vibe, mano. O Henrique Mendonça, as músicas dele eleva o nível, mano. Eleva o nível. Ele sai da bolha, mano. Mas é isso, família. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, se inscreve. O link dessa música vai estar lá na descrição. Você passa lá, dá uma curtida lá pra ficar de boa. E é isso, família. Falou pra vocês.